Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 29 de maio. O título de hoje é Capacitados. Leitura bíblica, Joel capítulo 2, do versículo 28 ao 32. Versículo-chave. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar noutras línguas, conforme o Espírito os capacitava. Atos capítulo 2, versículo 4. O profeta Joel foi um dos mensageiros de Deus que alertou o povo de Israel para o dia do Senhor, o grande dia da manifestação final da justiça divina, insistindo que ainda havia tempo para se arrepender e se reconciliar com Ele. Anunciou também que chegaria um tempo em que os servos de Deus experimentariam o derramamento do Espírito de Deus em suas vidas, para que também passassem a proclamar a mensagem de Deus, levando outros à mesma fé. No Novo Testamento, Jesus avisou seus seguidores que quando voltasse ao Pai, enviaria o Espírito Santo para ficar com eles e guiá-los. Está em João capítulo 14. Pouco depois, em Atos capítulo 2, encontramos o relato do cumprimento dessas promessas. Cerca de 120 pessoas ficaram cheias do Espírito Santo e começaram a falar línguas diferentes. Naquele momento, havia em Jerusalém peregrinos de muitas nações que tinham vindo para a celebração do Pentecostes, uma das principais festas judaicas. E todos acabaram ouvindo a proclamação das maravilhas de Deus em sua própria língua. A princípio, as multidões ficaram atônitas, sem entender o que significava tudo aquilo. Alguns zombaram, dizendo que os seguidores de Jesus estariam embriagados. Até que o apóstolo Pedro explicou que estavam presenciando o cumprimento da profecia de Joel. Como resultado dessas pregações, muitas pessoas aceitaram a mensagem do amor de Deus. Também conforme Joel já tinha anunciado, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Está no versículo 32. Deus tem todo interesse em ver sua mensagem proclamada no mundo inteiro. E seus filhos recebem o privilégio de participar dessa missão. O melhor de tudo é que Ele não espera que façamos isso sozinhos ou por nossas próprias forças, mas envia seu Espírito, que nos capacita a sermos mais parecidos com Cristo e a falar do amor de Deus. O cristão conta com a capacitação do Espírito Santo no trabalho de ganhar vidas para o reino de Deus. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br. Ajude a RTM a manter esse ministério. Faça já sua doação. Acesse transmundial.org.br/doe.